existem vibrações que não existe noite. É tudo claro, é tudo dia. Existem planetas que nós não dormimos. Não precisamos dormir. Não precisamos mais, nós não temos mais esse corpo pesado. Interessante, quando eu psicografia um livro lá atrás, o Anselmo dizia assim: bem, nós somos nos processos abismais e na volta nós estávamos muito desgastados. E eu psicografando, muito desgastados. Aí nós paramos, nós avistamos uma capela de cristal. Eu falei, meu Deus, uma capela de cristal? É uma capela de cristal. Aí nós falamos para a equipe, nós vamos dar uma parada aqui nesse lugar, nesta capela de cristal, e vamos refazer as nossas energias. E eu psicografando. E o Anselmo, o Caruso, o Jorge, que faz um par da equipe, e mais alguns seres que agora não me lembro, pararam, se concentraram e receberam da divindade, através de um cristal límpido. Ele falava assim, todos os cristais eram limpos. Não tinha aquelas veias como os cristal. E quando eles faziam aquela vibração, aquela oração, aquela energia emanava do cosmo, entrava no cristal e vinha a eles. E eles ficaram lá, ao nosso tempo, 3 minutos, eles estavam inteiraço. Nós precisamos comer direito, precisamos ir no banheiro direito, precisamos dormir direito, você imagina, né? Então, olha o que acontece, né? Em planetas de mais, de mais vibrações, né? As coisas são bem diferentes. Mas o divino está cuidando desse planeta como cuida das outras moradas que abrigam os seres em evolução. Isso nos conforta e nos enaltece. Né? Muitos irmãos passam por esse planeta e não percebem as maravilhas que ele oferece a todos que vivem aqui. Não é verdade? Por isso, geralmente, nós reencarnamos mais de uma vez em um planeta. Porque são muitas lições a serem aprendidas. Geralmente, nós não sabemos aproveitar o tempo que nos é dado para os aprendizados. Sabe por quê? Pois a gente está distraído com muitos encantos que ele nos oferece. Ou pedimos uma prova. E ao chegar aqui, não aceitamos passar por aquela prova. É gozado. Nos revoltamos, reclamamos, nos amarguramos. E isso afeta o nosso corpo físico, muitas vezes, agravando aquela prova. Olha só. Vamos supor que você veio aqui muito bonita, muito linda e maravilhosa. Aí você se envolveu com muitas relações, destruiu muitos casamentos, porque você era linda, maravilhosa, perfumada, linda, os olhos, mas você era linda. Aí você chega no plano espiritual e fala assim, olha, eu só me atrapalhei, eu só me compliquei, eu quero ir lá, eu quero ir feia, apesar que não existe pessoas feias, mas eu não quero mais chamar atenção, eu quero ir assim, um monstrengo mesmo. Eu quero uma pessoa assim que a pessoa vai olhar e falar, ai meu Deus, aí você vem como um monstrengo, você pediu, porque você queria aproveitar outras coisas, aí você vem como um monstrengo, aí você chega aqui, começa a olhar para as outras e fala assim, ah, eu sou um monstrengo, aí você começa a reclamar, quer fazer plasca, e fica aqui, fica que nem aquela... Bom, você, lá. Você fica aqui, né? Uma pessoa meio disforme, mas você quer ter o som não, o corpo. Bom, conclusão, você atrapalha mais a sua evolução. Por isso é muito importante o preparo espiritual, antes de assumir uma encarnação de prova. Pois isso acontece de espírito desistir no último momento de reencarnar. Pois teme não conseguir cumprir aquela programação encarnatória. Muitas vezes são os abortos naturais que acontecem nas primeiras semanas de gestação. O espírito pega e fala, eu estou aqui. Aí olha a mãe, olha o pai, são inimigos da outra vida. Eu não vou aguentar isso não. E vai embora e a mãe tem o aborto natural. Olha só, quanto mais o espírito evolui, mais ele compreende qual é a sua missão neste planeta. Ele vai se autoconhecendo e aproveitando melhor as oportunidades que o planeta oferece para ele evoluir. Assim, são os planetas que são criados para que possamos ter todas
as experiências necessárias, cada qual contribuindo no desenvolvimento espiritual dos seres ali, confiados pelo nosso Pai Maior. Então, olha que interessante. Você percebe que em todo o universo, não tem lugar vazio. Tudo é evolução. Não existe nada estagnado. Então eu pergunto, você está estagnado? Você não está sendo útil? Eu pergunto para você, o que você está fazendo na vida? Você está cuidando de uma plantinha, pelo menos? Ah, estou cuidando, que bom. Mas você tem capacidade de cuidar não só de uma planta, de um jardim? Tenho. E você não está cuidando por quê? Ah, sabe o que é? Não, você não está cuidando por quê? Você tem condição. Então vai cuidar do jardim. Mesma coisa, você tem condição de cuidar do jardim, de uma horta? Tenho. Por que você não está cuidando? Ah, não sei, eu estou esperando. Não. Minha gente, estagnação, como diz o Kalunga, que era um dos mentores do Gasparetto, você daqui a pouco, Deus puxa a sua ficha, vê que você não está sendo útil e diz, volta para cá, desocupa o lugar aí que você está fazendo só, ocupando espaço. É constante isso. Você precisa utilizar a sua força em seu favor, fazendo coisas boas, procurando ser útil, né? Ser útil, sendo exemplo para todos de uma forma positiva.